Olá, você conectado com o site Saúde Estilo. Nós estamos aqui hoje na APAC, é uma nova fase para Itabira, recuperando daqui da cidade pessoas que cometeram crimes. Assim que passaram pelo sistema prisional, pelo presídio, por bom comportamento, eles virão aqui para a APAC, que é uma nova fase de ressocialização. Hoje aconteceria aqui essa inauguração, mas devido ao mau tempo, aqui dentro tem palanque, o acontecimento seria aqui, mas devido ao mau tempo, vai acontecer lá no Fórum de Itabira, e é para lá que nós vamos agora. A data tão aguardada chegou. Itabira ganhou a APAC, Associação de Proteção e Assistência aos Condenados. O evento aconteceu na manhã dessa sexta-feira, 16 de outubro de 2020. A cerimônia, que estava marcada para acontecer nas dependências da unidade, instalada na localidade do Córrego do Meio, zona rural do município, teve que ser realizada no Salão do Fórum, Desembargador Drummond, devido ao clima de possibilidade para chuva. Parceiros, voluntários e autoridades conversaram com o jornal Saúde e Estilo. Doutora Cibele, mais um sonho realizado, né? Sim, um sonho realizado e um sonho a construir a partir de agora, né? Estamos aí com o Centro de Reintegração Social inaugurado e agora é efetivamente ocuparmos ali com almas que precisam ser recuperadas, regeneradas e terem uma nova oportunidade. É uma alegria enorme, é um prazer enorme participar dessa campanha. Ter agregado a todas as pessoas que já vinham lutando, é uma vitória extremamente positiva e agora realmente aguardarmos os nossos recuperados, os nossos voluntários, né, fazendo mais uma vez essa chamada a toda a comunidade de Itabira, que possa nos auxiliar, doar no seu tempo, a sua dedicação, seu profissionalismo, para que realmente tenhamos em um pouco tempo uma sociedade mais tranquila e com menos criminalidade na cidade. Qual é a importância da APAC para o nosso município? Eu acho que aqui, primeiro, é uma referência aonde se traz humanidade, respeito, a dignidade, mesmo daquelas pessoas que em algum momento elas equivocaram, né, e foram apenadas para a justiça. A APAC é mais uma alternativa para reinserir pessoas que querem superar essas fragilidades que em algum momento foram afloradas durante a justiça. Então, em nome da Polícia Militar, nós entendemos que todo o esforço que foi feito, a gente enaltece a todos os parceiros, na figura da doutora Cibele, é uma grande conquista e eu tenho certeza que será um modelo não somente para Itabira, mas para toda Minas Gerais. Pastor Renato, a inauguração, né, o ato oficial aconteceu e agora vem novos desafios. Como é que fica da agora para frente? Meu amigo, agora nós demos o passo inicial e o que esperamos agora é de fato começar a atender a população aqui do presídio de Itabira. Só esclarecendo que a APAC ela é aberta a todos aqueles que desejarem, que estão presos. Vamos precisar sim das famílias, vamos precisar entrevistá-los. O primeiro passo para ir para a APAC é de fato o desejo daquele condenado. E aqueles que querem de fato ir para a APAC e somar bastante com a gente aqui, contribuindo para a ressocialização de outros, a reintegração de outros também. Então esse é aqui a nossa... Agora o pontapé inicial é agora. Matilde Oliveira, nós estivemos lá na APAC, né? Nesses momentos dos voluntários, lavando, estivemos limpando. Eu vi você lá arrumando as roupas, os guarda-roupas, um ato tanto assim, de amor, né, Matilde? E aí, qual que é a importância de ser voluntário da APAC? A importância é um ato de amor, de querer uma sociedade melhor, ajudando o próximo. E daqui para frente a gente vai se envolver mais, né, com a APAC, ajudar mais e procurar ajudar mais o próximo. A APAC é concretização de um sonho de muitos anos e a luta de muitos voluntários de coração puro, de reta intenção. Então agradecemos a Deus e convidamos todos a fazer parte desse trabalho aqui em Itabira. Obrigado. E o que o Dr. Padre Renato falou e as pessoas presenciarem em Itabira é que Deus capacitou cada presidente num dado momento para poder estar ali e cumprir uma missão. Acho que cada um foi muito importante, as pessoas envolvidas no processo sempre muito empenhadas. E a APAC de Itabira hoje é uma realidade que precisa do abraço, do apoio de toda a comunidade para o seu funcionamento. Eu acompanho, né, esse projeto, esse sonho de concretização, né, da APAC aqui em Itabira. Então, assim, eu sou voluntária da APAC e ajudei, né,
né, contribuir minimamente para esse sonho que fosse realizado, né, através de ver o empenho ali do Ministério Público de Minas Gerais. Claudinene, tudo bem? Queria te agradecer, né? A gente, há alguns meses você fez esse convite ao jornal Saúde e Estilo. A gente conversou bastante pelo WhatsApp, pessoalmente, viemos em reuniões aqui no fórum, né? A gente quer te agradecer. E aí, aconteceu então a tão esperada, o ato oficial da APAC aqui na cidade de Itabira. O que é que você tem a dizer? Nós é que agradecemos, Anderson, a presença de vocês, o apoio da imprensa, que é fundamental para o nosso trabalho. Agora inicia-se um novo ciclo para a PAC, né? Então agora são novas fases, novos desafios, mas acreditamos muito, muito no método, na aplicação do sucesso dos resultados. Cada vez mais a gente agradece, porque sem o apoio seu, da comunidade em geral, é muito difícil desenvolver esse trabalho. Então muito obrigada, sejam todos convidados, a gente já deixa aqui extenso o convite para que toda a comunidade possa se envolver, porque na PAC a gente diz que as coisas elas só têm sentido quando nós as conhecemos. Então vai ser um prazer apresentar a PAC para a comunidade de Itabira. Muito obrigada. Agradecer a população de Itabira que acolheu essa nossa proposta, de forma que nós vamos ter uma estrutura aqui com todos os recursos atualizados, automação, tudo muito limpo, tudo muito bem organizado, com muita tecnologia, com espaço para atividade laboral do preso, processo de ressocialização, tratamento humano. Então, Itabira vai ser brindada com essa estrutura. Foi mais do que uma cerimônia de inauguração, e sim um encontro de seres humanos que acreditam e almejam a recuperação de outros seres humanos. Não é passar a mão na cabeça, é acautelar e recuperar com dignidade. É ensinar e aprender junto, é saber que o ser humano está passando por um momento de privação de liberdade, porque errou. É viver o ideal que é mais importante recuperar do que guardar e punir constantemente. Até porque esse ser humano voltará às ruas a qualquer momento, e a sociedade receberá um recuperando ou um futuro preso. Ali estavam pessoas que não concordam com o crime, mas que valorizam o ser humano. E como a fé nos ensina, o cair é do homem, mas o levantar é de Deus.